Narguile Club, tudo tranquilo com vocês? Mais uma Ruka View. E pra quem não entendeu porra nenhuma do que tá acontecendo, pra quem viu esse começo meio salão de cabeleireiro nosso, né? Ouve aí o que, que o Henrique disse no último vídeo que ele participou. Vamos fazer assim. Espero que alguém assista até o final e cobre. É, se tiver pedindo pra eu voltar... Volta de cabelo rosa. Volta de cabelo rosa. Volta de cabelo rosa. Volta de cabelo. Volta de cabelo rosa. Mais uma vez. Volta de cabelo, cabelo rosa. Então, meus amigos, já que ele fez a promessa, e aí, Henrique? Tô na merda. que aconteceu com você, moleque? Ah, velho, eu desacreditei, entendeu? E fiz a burrada aí de estar tá falando que eu ia voltar de cabelo, mano. Rosa. Voltou de cabelo rosa. Mano. Vocês pediram, ele voltou de cabelo rosa. Não, eu cumpri. Cumpri. Eu quero que o pessoal deixe o like. Mano, é o mínimo. Deixa seu like, se inscreva no canal, porque é o mínimo, velho. Eu cumpri o cumpriu que eu falei. Cumpriu com a palavra, foi homem. Certo? Meio não sei tão homem agora, mas foi homem tomando no cu. Então, galera, como prometido, o Henrique voltou. E nós vamos fazer a review hoje do Narguile New V2 da empresa BR Made. É isso aí, galera. Como vocês viram nas imagens agora, o Neil é o narguilé da BR Made, o segundo narguilé da BR Made feito inteiramente de plástico, só algumas peças que não são de plástico no Neil, né? Assim como o Neil V1, né, que já tem a review aqui. Pra quem já tem ele, né? Pra quem já tem o Neil V1, ele segue todos os padrões do Neil V1. O corpo dele é todo de plástico, como vocês estão vendo agora nas imagens. A Downstream também é de plástico, então você rosqueia o corpo... É, no vaso dele, ok? E aí, as peças de metais são o respiro, o encaixe da mangueira e o prato. E todas essas peças já vêm com o narguile dentro da sua caixa. E esta é a caixa que eu acabei de mencionar. Dentro da caixa, você vai encontrar o narguile completo, vai vir um Roche BR Made Econo, o prato... E duas borrachas, uma de mangueira e outra de Roche. Exatamente. Você vai precisar apenas... De uma mangueira. De uma mangueira para utilizar o seu Neil. O legal também da novidade da BR Made é que dentro da caixa, porque ninguém está acostumado com... A primeira pergunta que a pessoa vai fazer, porra, mas não queima? Não tem gosto? Não... A pergunta que todo mundo vai fazer porque é uma novidade. É um narguile feito totalmente de plástico. É, a primeira coisa que a pessoa vai pensar é o narguile vai queimar. Ele vai estragar rapidamente. Porém, no narguile, quando você comprar o narguile, vai vir um adesivo colado com todas as informações que você deve seguir para manter o seu narguile em ordem por muito tempo. E agora a gente vai falar um pouquinho para vocês do que a gente achou do Neil, até em relação ao Neil V1, se ele mudou a puxada ou se ele interferiu, porque realmente a diferença do Neil V1 para o Neil V2 é apenas estética, ele ficou menor. Eu vou colocar o Neil V1 aqui agora. Então vocês estão vendo que ele é menor do que o Neil V1. Ele é gordinho, mais baixinho. E eu, sinceramente, achei muito mais bonitinho. Uma outra dúvida que pode surgir é a quantidade de água que vai, né? Porque o vaso dele é de plástico. E não dá pra ver o nível da água. Exatamente. Então, o recomendado é utilizar dois copinhos plásticos. Sabe aqueles que tem consultório médico? Isso. Cada um. Pra você que não acha esse copinho, fala, ah, não tem copinho plástico, tem de vidro. Beleza. Cada um tem 180 ml. Então, somando dois... 180 a 180.
São 360 ml de água. Exatamente, beleza? Aproximadamente. Você pode pôr um pouco mais, se você quiser um pouco mais pesado, um pouco menos se você quiser mais leve. Ou quiser me pôr um pouco de gelo também, às vezes também, pra refrescar. Cara, o problema é seu, cara. Mas aí... Nossa! Mano, cara, foi muito grosso, mas beleza. Mas é isso, você... Acho que eu tô ficando um pouco afeminado. Tô ficando um pouco sentindo o cabelo. Tô ficando um pouco sentindo por causa do cabelo rosa aí. Nossa, achei uma criança essa fala. Será que tá naqueles dias, mano? Bom, 400 ml de água, galera. Bom, eu acho o V2 um lançamento top da BR Made. Por quê? Em questão de quebra. Muita gente tem problema com queda de narguilé, porque nunca fuma sozinho. Sempre fuma com uma pessoa é mais atrapalhada que a outra, acaba deixando o narguilé cair, entendeu? Então, com o narguilé totalmente de plástico, é 90% de chance a menos. Não, quebrar ele não vai quebrar. Não vai quebrar caindo. O que pode acontecer é ele derreter se você não tiver cuidado com o calor muito próximo dele. Muito top. Eu testo o meu há muito tempo e eu nunca tive problema com derretimento. Teve um vídeo teste também. No V1, o jogo de boliche, em que os pinos do boliche eram vários narguilés V1 de plástico. Foi utilizado para fazer o vídeo institucional do New V1. Para quem não conhece, eu vou deixar o link aqui embaixo do YouTube da BR Made, da página do YouTube da BR Made, e lá tem os vídeos institucionais de todos os produtos praticamente. Muito top, muito show. E o que você achou aí, mano, da puxada dele? Eu achei muito parecida com o New V1, realmente não tem diferença. Certo. E pra quem não sabe, como o New V1 é um narguilé muito leve. Certo. Realmente muito leve. É, eu acredito assim, eu tenho um New V1, tá? Preto, totalmente preto, ele é black. E eu achei, eu nunca tinha experimentado, um pouco mais leve. Tá. Você achou o New V1 mais eu leve? Eu achei um pouco... Não, o New V2 é mais leve que o V1, tá? Não sei se é porque é menor, isso compensa muito, né, a diferença de puxada. Acho que você puxa menos por menos tempo, faz menos força. Exatamente, né? Mas eu acredito que... Mas é pouca coisa, bem... Quase que imperceptível, né? E... Assim, em questão de fumaça, tá comparado, tá muito igual, assim, a qualidade não mudou, é exatamente o que você falou no começo do vídeo, a qualidade é a mesma. É porque fumaça, na verdade, é um monte de coisa que interfere, é o tabaco que você tá usando. Exatamente, a quantidade de glicerina que tem no tabaco. É, um monte de coisa, mel. A quantidade de carvão que você coloca, se você colocar mais carvão você vai ter mais fumaça, vai aquecer mais o seu tabaco. É. Então é um monte de coisa, mas é um narguilé que, equiparado a outros narguilés no mercado, ele vai funcionar perfeitamente igual. Por um preço muito conveniente, você encontra o Nil a partir de R$170, completo, com os produtos que eu já falei que vem dentro da caixa, até R$200, depende da loja aí que você encontrar. Claro. Alguns lugares vão ser mais caros, outros mais baratos, mas acho que de todos os bolsos. Entre R$170 e R$200, eu acho um preço bem acessível. Pro narguilé completo, inquebrável... E muito funcional. E muito funcional, exatamente. E outro, uma estética totalmente diferente do que o pessoal tá acostumado a ver, né? Só por ser de plástico. Ele até lembra um pouco os narguilés de pequeno porte, tá ligado? Mas por ser de plástico, como você disse, é completamente diferente de tudo que estamos habituados. Sim. E uma coisa que a gente não falou bem interessante também é o respiro. O respiro dele é igual ao do New V1 e funciona perfeitamente bem. Não sobe água. Muita gente não tem medo. Não sobe água. E o legal é que não sobe água, até porque a downstream dele tem um furo. Então isso evita até que suba a água, porque ele tem menos pressão. E também deixa o narguilé um pouco mais leve que os convencionais. Deixa o narguilé mais leve também. Isso é uma coisa que foi feita exatamente por esses dois motivos. Para deixar o narguilé mais leve e para não subir água. E eu realmente nunca consegui subir água no Nil. O V2 era mais difícil, porque o V1 era mais difícil porque ele era maior. Agora o V2 seria mais fácil, mais né? Fácil. Mas realmente... É... Não consegue, eu já tentei. Tô vendo, você tá tentando mesmo, hein? Olha o destaque que tá na minha cabeça. E se você assistiu até aqui, tá gostando do vídeo? A gente vai deixar isso melhor. Eu pintei meu cabelo de rosa, como falado no vídeo, prometi e cumpri. Só que ele não poderia passar impune, né? Como se... Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou ser burro igual você e falar só para as pessoas pedirem, porque é óbvio que alguém vai pedir, você pediu para isso acontecer. É, vamos fazer... Vamos fazer um desafio, né, velho? Vamos fazer um desafio. Então se o vídeo em um mês,
São 30 dias, dá pra acontecer, né? Ainda mais nas férias, a galera vai estar fazendo muita coisa. Beleza, vai, 35 dias a partir dessa postagem. Se esse vídeo chegar a 2 mil curtidas, independente da quantidade de visualizações, se chegar a 2 mil curtidas... ou 20 mil views. Não, sem ou, mano. Sim, e ou, igual manual de carro e qualquer outra coisa. E ou. Beleza. Quem chegar então... primeiro, 2 mil likes ou 20 mil views. Porra. Ele vai pintar o cabelo de azul. De azul, não vou pintar de azul. Rosa, mano. Ah, velho, vai tá na merda igual eu. Eu pinto essa porra. Se chegar, eu pinto. Vai Se pintar. Chegar, eu pinto essa porra. Sério. Galera, se vocês perguntarem onde encontrar o Nil para vender, já tem diversos sites no mercado. Se não me engano, o Tio Bob tem. O próprio site da BRMade, você encontra ele para vender. E é um narguilé que eu acredito seja um excelente custo-benefício. É um narguilé excelente para você levar em festas, parques... praia, qualquer rolê que você for fazer. Ele é pequeno, fácil transporte, além de ser inquebrável. Excelente, se você tiver um rosto de silicone, então você tem algo que você pode levar pra onde quiser e não vai ter preocupação. Um narguilé bom pra você levar em avião, porque ele não vai quebrar. Exatamente. É um ótimo narguilé realmente nesses aspectos e o preço dele é extremamente bom. Então eu realmente recomendo o Nil como uma aquisição aí de alguém que quer um primeiro narguilé de repente, ou alguém que já tem narguilés e que tem um narguilé pra viagem. Ou pra complementar os, como nem você falou, os equipamentos narguilísticos. As pessoas gostam de mostrar seus equipamentos narguilísticos. Bom, e se você quiser também ver o making off da gente fazendo além do que está passando aqui, acesse meu canal Henrique Redó no YouTube. Então é isso aí, pessoal. Não deixe de conferir nossas redes sociais, estão aqui embaixo. Não se esqueça de inscrever no nosso canal. Se você ainda não é inscrito, por favor, deixe aqui a sua inscrição e deixe também o seu joinha bacana, que ajuda bastante a gente aí na motivação para continuar fazendo vídeo para vocês. Vamos lá, rapaziada, bater 20 mil views ou 2 mil likes. Eu quero ver esse moleque aqui, ó, de cabelo azul. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Um grande abraço. Valeu, abraço. Fui!